Hoje, dia 28, sábado, mais um vídeo para o canal Marcelino Edson, aqui da Vila Belmiro, em Santos. Pode passar? Pode passar. Essa daqui é a loja do Santos, aqui na Vila Belmiro. Olha a fachada que bonita que é. Canal Marcelino Edson, fazendo uma filmagem hoje da Vila Belmiro em Santos. Nós estamos aqui na loja dos Santos. Show de bola. Canal Marcelino Edson. Show de bola. Vila Belmiro hoje, sábado, dia 28, Santos e Flamengo, às 19 horas. Canal Marcelino Edson, show de bola. Deixa seu joinha, hein? Se inscreva no canal Marcelino Edson. Aqui na Vila Belmiro, a loja do Santos Futebol Clube. A famosa Vila Belmiro. Muita gente hoje, que é dia de jogo, fazendo suas compras aqui na loja do Santos, que fica aqui na Vila Belmiro. Olha que emblema bonito do Santos Futebol Clube, que fica dentro da loja do Santos. Estamos na Vila Belmiro. Canal Marcelino Edson, loja do Santos na Vila Belmiro. Olha que bonita essa loja do Santos aqui na Vila Belmiro. Show de bola. Hoje, sábado, dia 28, Santos e Flamengo. Mostrando um pouquinho da loja do Santos aqui na Vila Belmiro. Canal Marcelino Edson, se inscreva e dê seu joinha, hein? Show de bola! É uma loja muito bonita que tem aqui na Vila Belmiro, em Santos. Se inscreva no canal Marcelino Edson. Deixa o seu joinha. Hoje um grande jogo aqui na Vila Belmiro, Santos e Flamengo.
Se inscreva no canal Marcelino Edson. Deixa o seu joinha. Show de bola. A faixa bonita do Santos. Canal Marcelino Edson, na loja do Santos Futebol Clube, aqui na Vila Belmiro. Show de bola. Aqui na Vila Belmiro, a loja do Santos é muito bonita. Olha só que interessante. Bastante coisa interessante aqui na loja do Santos, na Vila Belmiro. Canal Marcelino Edson, show de bola. Hoje, sábado, dia 28, um grande jogo. Santos e Flamengo às 19 horas. Esse brasão do Santos aqui é lindo, né? Muito bonito. Canal Marcelino Edson. Show de bola. Filmagem hoje. Olha o Marinho. O Marinho tá aqui, ó, preparado, ó. Show de bola. Vila Belmiro. Aqui na Vila Belmiro. Hoje um grande jogo. Hoje Santos e Flamengo às 19 horas. Se inscreva no canal Marcelino Edson. Deixe o seu joinha. Pena que com essa pandemia não pode ter torcida. Um grande jogo desse, Santos e Flamengo, tem que ter torcida, né? Mas infelizmente por causa da pandemia não está podendo ter torcida aqui na Vila Belmiro. Aliás, eu acho que nem o estádio ainda está podendo ter torcida.
Hoje um grande jogo, Santos e Flamengo, às 19 horas aqui na Vila Belmiro. Se inscreva no canal Marcelino Edson, deixa seu joinha. Tá vendo os portões? Os portões ficam fechados, porque não pode ter torcida, né? Mas eu acho que em breve libera. Pessoal, todos se vacinando, acho que em breve libera. Esse local aqui é onde chega o ônibus do Santos. O Santos entra por aqui. Eles fecham a rua e o time do Santos entra por aqui. Canal Marcelino Edson, Vila Belmiro, Santos. Se inscreva no canal Marcelino Edson. Deixe seu joinha. É, ele também tá de máscara. Zito. Show de bola, canal Marcelino Edson, fazendo esse vídeo aqui na Vila Belmiro. Memorial do Zito. Show de bola. Fui.